Tinha um rapaz, estava sentado em cima do muro. De um lado era o inferno, do outro lado era o céu. Ele olhava de um lado e tinha um anjo dizendo assim: rapaz, pelo amor de Deus, pule pra cá, rapaz, aqui é o céu, bicho, tu tem que vir pra cá, aqui é as coisas boas, aqui tem Jesus Cristo, tem todo mundo aqui, venha pra cá, por favor. E o cara achava meio esquisito, porque o demônio do outro lado não chamava ele. Aí ele dizia assim: ô seu diabo, tô aqui te perguntando aqui um negócio, cara, na moral. Tem um anjo aqui, o maluco tá me enchendo o saco pra eu pular pro outro lado. Por que que eu não ouvi nenhuma vez você falar pra eu pular pro... Eu tô aqui em cima desse muro, por que que você não pediu pra eu pular pro teu? Aí o diabo calmamente olhou pra ele e disse o seguinte: porque esse muro aí é meu, né, meu camarada? Ou seja, muitas das vezes, o pessoal que se diz em cima do muro acaba servindo mais ao mal do que ao bem. Na maioria dos casos. Como eu disse, é o caso do anti-herói. Muitas vezes as coisas que são promovidas por essas figuras, elas são muito mais maléficas do que benéficas. Como eu disse, porque o anti-herói, ele não tem aquilo que é necessário para ser um herói. Que é ter alguma coisa maior do que você. Mais uma vez, meus amigos, orgulho e sensualidade. Ele não admite que exista alguma coisa maior do que ele. E a esquerda usa isso. E esse princípio, gente, é o mesmo princípio do mal. Não estou dizendo para você.